Eu venho, Senhor, à vossa presença. Ficarei saciado ao contemplar a vossa glória. Ficarei saciado ao contemplar. Escutai a minha oração, feita com sinceridade. Eu venho, Senhor, à vossa presença. Ficarei saciado ao contemplar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Ficarei saciado ao contemplar a vossa glória. Cantávamos assim no início desta Eucaristia. Na verdade, quantas vezes procuramos fora do Senhor, fora da sua glória, saciar a nossa fome naquilo que não vem de Deus. Por todas essas vezes, peçamos então perdão ao Senhor, reconhecendo nele a sua riqueza em misericórdia. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Concedei, Senhor, aos vossos servos a perfeita saúde da alma e do corpo, e por intercessão da Virgem Santa Maria, livrai-nos das tristezas do tempo presente e dai-nos as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do Êxodo.
Naqueles dias, Moisés e Arão realizaram muitos prodígios diante de Faraó. Mas o Senhor permitiu que se endurecesse o coração do Faraó e ele não deixou partir do seu país os filhos de Israel. Então o Senhor disse a Moisés e Arão na terra do Egito: este mês será para vós um princípio dos meses. Farei dele o primeiro mês do ano. Falai a toda a comunidade de Israel e dizei-lhe: no dia 10 deste mês, procure cada qual um cordeiro por família, uma res por cada casa. Se a família for pequena demais para comer o cordeiro, junte-se ao vizinho mais próximo, segundo o número de pessoas, tendo em conta o que cada um pode comer. Tomareis um animal sem defeito, macho de um ano de idade. Podeis escolher um cordeiro ou um cabrito. Deveis conservá-lo até ao dia 14 desse mês. Então, toda a assembleia da comunidade de Israel o imolará ao cair da tarde. Recolherão depois o seu sangue, que será espalhado nos dois umbrais e na padeira da porta de cada das casas em que o comerem. E comerão a carne nessa mesma noite, comê-la-ão assada ao fogo com pão ázimos e ervas amargas. Não comereis nada cru, nem cozido em água, mas tudo assado no fogo, com a cabeça, as pernas, as vísceras. Não deixareis nada para a manhã seguinte. Mas se alguma coisa sobrar para o dia seguinte, queimá-lo-eis no fogo. Quando comerdes, tereis os rins cingidos, sandálias nos pés e cajado na mão. Comereis a toda a pressa, é a Páscoa do Senhor. Nessa mesma noite, passareis pela terra do Egito e hei de ferir de morte na terra do Egito todos os primogênitos, desde os homens até aos animais. Assim exercerei a minha justiça contra os deuses do Egito. Eu sou o Senhor. O sangue será para vós um sinal nas casas em que estiverdes. Ao ver o sangue, passareis adiante e não sereis atingidos pelo flagelo exterminador, quando eu ferir a terra do Egito. Esse dia será para vós uma data memorável que haveis de celebrar com uma festa em honra do Senhor. Festejá-los-eis de geração em geração, como instrução perpétua. Palavra do Senhor. Tomarei o caminho.
agradecerei ao Senhor tudo quanto Ele me deu. Elevarei o cálice da salvação, invocando o nome do Senhor. Escutam a minha voz, diz o Senhor. Eu conheço as minhas ovelhas e elas seguem-me. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Naquele tempo, Jesus passou através das searas em dia de sábado, e os discípulos, sentindo fome, começaram a apanhar e a comer espigas. Os fariseus viram e disseram a Jesus: "Vê como os teus discípulos estão a fazer o que não é permitido ao sábado." Jesus respondeu-lhes: "Não lestes o que fez David quando ele e os seus companheiros sentiram fome?
Entrou na casa de Deus e comeu dos pães da proposição, que não era permitido comer nem a ele, nem aos seus companheiros, mas somente aos sacerdotes. Também não lestes na lei que ao sábado no templo os sacerdotes violam o repouso sabático e ficam isentos de culpa? Eu vos digo que está aqui alguém que é maior que o templo. Se soubesseis o que significa eu quero misericórdia e não sacrifício, não condenaríeis os que não têm culpa, porque o Filho do Homem é Senhor do sábado. Palavra da salvação. Irmãos e irmãs, a primeira leitura que nós ouvimos hoje é do livro do Êxodo e começa contando os prodígios enormes e nunca antes vistos que o Senhor fez para libertar o povo de Israel da escravidão do Egito. E não obstante tantos prodígios, tantos milagres, tantas coisas extraordinárias, o faraó ficou sempre com o seu coração endurecido. Endurecido perante as evidências. Nós, tantas vezes, deixamos o nosso coração endurecido diante da graça de Deus. Esta dinâmica em que fechamos o coração não acontece num momento só. É gradual. O coração não fica fechado e frio num segundo, num minuto, num dia. Vai-se tornando, dia após dia, cada vez mais duro, quando não o abrimos à graça de Deus. Para não dar uma aula de teologia, que não é ao momento, mas imaginem coisas práticas. Quando o Senhor insistentemente nos faz ver que é por ali que devemos ir, e nós não vamos. Quando insistentemente o Senhor nos faz ver que estamos em pecado, que vivemos em pecado, que nos devemos reconciliar e nós não o fazemos. Quando fechamos o nosso coração, a nossa boca e a nossa vontade à graça do perdão aos outros, quando nos ofenderam ou não. O que é que acontece? Por cada não que dizemos ao Senhor, por cada vez que não respeitamos e não seguimos o seu coração, é o nosso próprio coração que se vai tornando cada vez mais duro. E depois o texto, então, sublima a vítima, um animal de expiação que deveria ser recordado na noite em que o povo de Israel iria sair fisicamente, liberto da escravidão do Egito. Era uma prefiguração do que verdadeiramente viria a acontecer com o Senhor Jesus. No tempo de Israel, no Egito, era um cordeiro que era oferecido. Com Jesus, foi Ele próprio, com o seu corpo e o seu sangue, que se entregou ao Pai, que se entregou por nós, para que nós tivéssemos vida e vida em abundância. A liberdade que nós ganhamos não é uma liberdade meramente física. O que o Senhor conquistou para nós é a liberdade interior. Eu posso estar preso num espaço de uma prisão, por exemplo, numa cama, numa cadeira de rodas,
e ser a pessoa mais livre do mundo. E tantos há que efetivamente estão nestas circunstâncias e são santas. E porque santas, são livres e felizes. A continuidade da primeira leitura aparece então refletida de forma magistral no Evangelho que acabámos de ouvir. Os fariseus, uma vez mais endurecidos, também eles no seu coração, queriam cumprir a lei de uma forma apenas material. Ao sábado não se podia fazer isto, mas eles faziam outras coisas. Arranjavam subterfúgios para dar a volta ao sábado que invocava o repouso de Deus. Mas perante a fome, perante a necessidade de pessoas, dos seus discípulos, Jesus deixou que se comesse ao sábado. E os fariseus ficaram escandalizados. Porquê? Porque viam apenas na lei uma obrigação externa e não interna. Nós somos sempre livres de não cumprir a lei quando o que está em causa é o amor ao próximo. Porque nesse caso é substituir Deus por Deus. Contudo, há aqui uma barreira muito ténue. Não nos podemos servir do amor para fazermos o que queremos e o que nos apetece. Porque isso já não é liberdade, é libertinagem. E o Senhor, que vê as intenções do nosso coração, sabe ver isso. Sabe ver isso. A liberdade que o Senhor nos conquistou com a sua entrega é a liberdade para o amor. E o amor deve ser o fundamento da lei. Por exemplo, a missa ao domingo é obrigatória? É. Mas porque é uma imposição? Não. Porque é para nosso bem. Nós é que somos os grandes destinatários do sacrifício de Cristo. E é tão mau não irmos, não celebrarmos este acontecimento em que Cristo nos libertou, que é um mal terrível para nós. Eu não vou à missa porque sou obrigado a ir. Eu vou à missa porque sou o primeiro interessado em corresponder ao que Jesus fez por mim, por nós, por cada um de nós. É obrigatório porque o amor é a sua lei. Costumava explicar isto também na catequese da seguinte forma. Quantas mães estão aqui? Uma série delas, com certeza. Todas, ou muitas, já tiveram filhos e têm filhos. Quando os seus filhos eram pequeninos, bebés, tinham que dar-lhes de amamentar, certo? Se não lhes desse, o que é que aconteceu ao bebê? Morria. Então me pergunto, é ou não é obrigatório dar de mamar aos filhos? Nunca ninguém pensou, não é? Mas é obrigatório. Porque se não é obrigatório, morre. Porque se não der, morre. E porquê é que não se lembra que é obrigatório? Porque o ama. Porque se interessa por ele. Porque cuida dele. Porque quer o seu bem. Peçamos a Maria, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, que nos faça ver com claridade, com assertividade, de que por trás da lei está o amor e que a força do amor é o próprio Senhor.
Irmãs e irmãos, Jesus Cristo é a palavra definitiva que o Pai enviou ao mundo para lhe manifestar o amor de Deus e a sua misericórdia. Peçamos a Jesus que nos ajude a compreendê-lo, dizendo: Jesus, Filho de Deus, ouvi-nos. Pela Igreja Católica, difundida por toda a Terra, para que ponha no centro da sua mensagem salvadora a alegre notícia de que Deus é misericórdia, oremos ao Senhor. Jesus, Filho de Deus, ouvi-nos. Pelos que ensinam a lei de Deus aos homens de hoje, para que não os prendam com mil preceitos e deveres, mas os libertem falando com desassombro de Jesus Cristo, oremos ao Senhor. Jesus, Filho de Deus, ouvi-nos. Pelos judeus que celebram a Páscoa de geração em geração e pelos cristãos que celebram a Páscoa da Nova Aliança, para que glorifiquem o Deus Santo que fez santas maravilhas, oremos ao Senhor. Jesus, Filho de Deus, ouvi-nos. Pelas famílias que repartem com generosidade aquilo que têm, principalmente quando acontecem grandes catástrofes, para que Deus as leve a tomar parte da ceia do seu reino, oremos ao Senhor. Jesus, Filho de Deus, ouvi-nos. Pelas comunidades paroquiais da nossa diocese, para que, ao celebrarem a liturgia dominical, o façam com fé, alegria e verdade, oremos ao Senhor. Jesus, Filho de Deus, ouvi. Jesus Cristo, Filho de Deus e da Virgem Imaculada, Redentor da humanidade e seu caminho para o céu, ensinai-nos a falar das coisas da fé com palavra de verdade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Ora, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Venha, Senhor, em nosso auxílio, vosso Filho feito homem, ele que ao nascer da Virgem Maria não diminuiu, antes consagrou a integridade de sua mãe, nos purifique das nossas culpas e vos torne agradável a nossa oblação. Ele, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Amém. Corações ao alto. Amém. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso Deus.
Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte e louvar-vos, bendizer-vos e glorificar-vos na memória da Virgem Santa Maria. Pelo poder do Espírito Santo, ela concebeu o vosso Filho unigénito e, sem perder a glória da sua virgindade, deu ao mundo a luz eterna, Jesus Cristo nosso Senhor. Por ele, numa só voz, os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes proclamam alegremente a vossa glória. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Senhor, sois verdadeiramente santo, seja fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos, São Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo. Amém.
toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudai-vos na paz de Cristo. Pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. O pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Compadecei-vos de mim, ó Deus,
por vossa bondade, pela vossa grande misericórdia, apagai os meus pecados. Lavai-me de toda a iniquidade e purificai-me de todas as faltas. Eu quero misericórdia e não sacrifício, diz o Senhor, porque não vim chamar os justos, mas os pecadores. Oferecer um holocausto não o aceitarás. Sacrifício agradável a Deus é o espírito arrependido. Não desprezareis, Senhor, um espírito humilhado e contrito. Eu quero misericórdia e não sacrifício, diz o Senhor, porque não vim chamar os justos, mas os pecadores. Thank you.
como agradecerei ao Senhor tudo quanto Ele me deu? Elevarei o cálice da salvação, invocando o nome do Senhor. Oremos. Senhor, que nos alimentastes neste sacramento celeste, fazei que, celebrando com alegria a festa da Virgem Santa Maria, imitemos as suas virtudes e colaboremos generosamente no mistério da nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now place the religious objects, benedicuora gli oggetti religiosi. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dêem paz e o Senhor vos acompanhe.